Olá, amigos, muito boa tarde. Aqui é o Wagner Borges falando. Estamos começando o programa Viagem Espiritual, aqui pelos 95.7 FM da Rádio Mundial de São Paulo. Nosso programa de todos os domingos, de meio-dia e 30 até às 13 horas. Como sempre faço, abri o programa com uma música, dessa vez com o grande flautista e vocalista da banda Jethro Tull, banda de rock progressivo muito conhecida, que iniciou sua carreira lá na década de 60 e está em pé até hoje, na verdade. E esse é um trabalho solo do líder da banda, que é o flautista e vocalista Ian Anderson. É um CD chamado Divinities, dedicado a diversas divindades de diversas tradições do mundo. E é um trabalho muito legal, que é baseado na flauta dele e não no trabalho que normalmente ele faz com a banda Jethro Tull. Vou repetir, Ian Anderson. Divinities é o nome do CD, escutamos a primeira faixa. Estamos aqui com o nosso amigo Jean hoje dando aquele apoio. Jean, estou notando um zumbido de fundo aí, é só aqui no fone de ouvido, é só no fone, né? Eu vou tirar o fone. Tá, vamos lá, pessoal, que estava um zumbido aqui de fundo, eu estava com o fone de ouvido para escutar a música melhor. Bom, vamos lá para dar tempo de eu fazer o trabalho de hoje. Antes ainda, eu passei antes de ontem na Livraria Cultura, aqui no Conjunto Nacional da Avenida Paulista. E Jean, lá é uma perdição, né? A gente entra lá, muito livro bom, muito CD bacana. E eu comprei esses dois livros. Um deles eu já tinha, mas a edição era antiga e foi relançado. E eu queria dar a dica para vocês. É um livro do espírito Manuel Filomeno de Miranda, passado através do médium baiano Divaldo Pereira Franco, um dos grandes médiuns do país, médium sério. O livro se chama Temas da Vida e da Morte, da Federação Espírita Brasileira. O livro acabou de ser relançado. As mensagens tratam da questão da vida após a morte, com vários relatos. E a partir da página 23 tem um capítulo chamado Vida, Sono e Sonho, que é sobre as experiências fora do corpo durante o sono. Então vale a pena dar uma olhada nesse livro pelas duas temáticas: a principal do livro, Temas da Vida e da Morte, e a desse capítulo sobre as saídas do corpo. Temas da Vida e da Morte, Federação Espírita Brasileira, Divaldo Pereira Franco, recebendo as mensagens do espírito Manuel Filomeno de Miranda. O outro livro, do médium americano muito famoso nos Estados Unidos, James Van Praagh, que escreveu o livro pela editora Sextante, que vem editando seus trabalhos no Brasil. O livro se chama Descobrindo Sua Força Vital. E esse livro, gente, é uma série de trabalhos de visualização, meditação e proteção a espiritual. Exercícios excelentes para sensitivos, curadores e médiuns. Exercícios de proteção energética, limpeza energética, meditação e tantas outras coisas aí importantes na caminhada espiritual de cada um. O James Van Praagh, ele tem vários livros que falam de vida após a morte. Ele tinha um programa de televisão nos Estados Unidos, não sei se ainda tem, em que ele pegava as pessoas que tinham perdido parentes, recebia mensagens e passava ali ao vivo. E os livros dele estão saindo no Brasil. Vou repetir, James Van Praagh, Descobrindo Sua Força Vital, da editora Sextante. Um ótimo livro com práticas de visualização criativa, tá bom? Bom, vamos lá. Na semana passada, eu estive no sul do país e lá eu conheci uma moça que tem dois filhos e ela tinha uma terceira criança e essa criança desencarnou. Não vou comentar os detalhes aqui porque isso não é importante. Quando eu voltei para São Paulo, eu recebi uma mensagem para ela, falando sobre a criança dela, uma mensagem diretamente para ela. E quem me passou a mensagem foi uma freira desencarnada. Ela apareceu lá em casa no meio da madrugada, uma freira maravilhosa, vestida de branco, amorosa, serena, gentil. E eu, como médium, como sensitivo de que um postura universalista, não me importa qual é a linha do espírito. Obviamente que essa freira está ligada às vibrações de Jesus e todo o movimento cristão. Isso é natural. Eu recebo mensagens de espíritos hindus, chineses, espíritos de Umbanda. Eu não ligo a mínima para a linha espiritual do espírito, porque eu não estou procurando pedigree de espírito. Me interessa o conteúdo da mensagem. Pedigree de espírito, ô Jean, tem gente que tem preconceito. Eu não tenho nada. Se o espírito vem em nome da luz, em nome do bem, o que ele passa tem um conteúdo que faz crescer, é evolutivo, é do bem, não me interessa a linha. Pode ser negro, branco, alto, baixo, homem, mulher, vermelho ou amarelo. Não me importa. Pode ser uma bola de luz,
pode ser um preto velho, pode ser um Exu, pode ser um mestre, não me importa. A minha função como sensitivo responsável, esclarecido, é veicular essas mensagens cá para o plano físico, e então eu vou pegando e repassando de forma universalista. Pois bem, ela apareceu, me passou a mensagem e me pediu, tá, que eu conversasse com a mãe a qual estava destinada essa mensagem, se ela permitiria que eu trouxesse a público essa mensagem, naturalmente preservando os detalhes particulares, tanto da criança quanto da mãe, é óbvio. Porque isso poderia ajudar outras mães que também perderam suas crianças. Notadamente, a situação dela foi complicada, uma criança 2 aninhos, e é um baque para a família, e tudo isso. Tá? E a mensagem, ela veio com uma onda de amor, pessoal, e agora eu vou cumprir minha missão que eu prometi a ela. Eu vou ler a mensagem aqui para vocês, e ela está com uma emanação afetiva impressionante, e eu vou usar de fundo aquele CD do Robert Laffont, que eu toquei alguns programas anteriores, Les Grandes Initiés, baseado no livro Os Grandes Iniciados, do Eduardo Chéret. Nós vamos usar a faixa 1, que lembra inclusive a abertura de um filme, é muito bonito, e a faixa número 4, tá? É uma música dedicada a cada mestre. Nós vamos usar uma de abertura genérica e uma quarta dedicada ao mestre Orfeu, mestre grego das iniciações herméticas lá na antiga Grécia. E vamos finalizar com duas músicas do duo Stairway, o CD Moonstone. Se der tempo, vamos escutar duas músicas para completar e fechar esse trabalho. Pessoal, se possível, feche os olhos um pouquinho aí na casa de vocês, ergue os pensamentos, aí cada um dentro da sua crença espiritual, isso não importa, desde que esteja voltado a um poder superior do bem e da luz, não me importa o nome, importa que você esteja bem com aquilo que você está fazendo. E eu vou ler isso aqui para você, e obrigado por você permitir eu chegar aí na sua casa com essas palavras que eu vou ler agora, que foi para uma mãe que perdeu sua criança. Mas eu espero que ajude outras mães a partir de agora. Jean, por favor, libera o som do Robert Laffont, Les Grands Initiés, que é a tradução dos Grandes Iniciados, um grande livro do Eduardo Chéret, sobre os mestres da humanidade. Vamos lá. O texto se chama Acalanto Espiritual, quando o céu falou a uma mãe. E a linguagem é toda da freira, eu só transcrevi para o plano físico. Vamos lá? Salve, minha irmã querida. É pela graça do Senhor que venho a ti nesse momento. Eu sei do teu tormento e o quanto tens chorado. No entanto, olha dentro de ti mesma e veja o quanto tu és forte. Olha também para os teus filhos e vê como eles cresceram. O Senhor te deu a dádiva da maternidade e te fez feliz. Mas tu te esqueceste da verdade. Todos os filhos são sempre dele. Todos são centelhas do amor dele que os envia à terra em missão. Às vezes, é por um tempo de vida física, para cumprimento de algo. E os motivos, só ele é que sabe. E no momento certo, tudo se aclarará para ti. Tu és mulher justa e verdadeira, e reconhecerás o que te digo aqui e agora. Tua criança não está morta, e nem o teu coração, que pulsa e ainda sonha. E tu precisas viver para educar os outros filhos que o Senhor te emprestou. É hora de segurares na mão do Senhor, com confiança e fé verdadeira. Tua criança vive, ela sabe do teu amor e te agradece por tê-la recebido. Thank you.
O tempo dos homens não é o tempo de Deus. O infinito é um segundo para Ele, assim como alguns poucos anos também fazem parte do infinito. Acalma o teu coração, pois tu és criança dele também, assim como todos. Tu não estás sozinha em teu caminho de vida, e o tempo te fará justiça. A partir de agora, faz nova vida, querida, e deixa a força do Espírito te curar. Tu bem sabes que muitas coisas do mundo dos homens são filhas da ilusão. Então, não te lamentes. Aprende a tua lição e anda com Deus em teu coração. Nada pode te afastar dele, e tu sabes ler nas entrelinhas das coisas da vida. Minha pequena, eu continuarei orando por ti, para te amparar na luz celeste. E também orarei pelos teus filhos, para que eles te honrem como mãe correta. Tua fé é linda, teu olhar é verdadeiro, e só Deus é que sabe do teu valor. O teu fardo foi pesado, mas agora é hora de nova vida, no tempo certo. Renova-te no Senhor e faz o teu viver com honestidade e paz de espírito. Tua criança está voando com espíritos luminosos no tempo do despertar dela, e tu terás notícias dela por intermédio dos amigos que Deus coloque em tua vida. No santuário do teu coração, tu saberás o que é verdadeiro e oriundo do céu. Ora e agradece ao Senhor por teres atravessado tua prova com dignidade. Lembra-te, o tempo de Deus não é o tempo dos homens. Atenta para isso e perdoa a todos aqueles que tentaram te imputar culpas devidas. Na hora da prova, muitas pessoas perdem o bom senso e não sabem como agir. Minha querida, tu reconhecerás nessas palavras o selo da verdade celeste, porque eu conheço o teu coração e sei que tu és forte, generosa e leal. É pela graça do Senhor que eu venho confortar-te na luz do Espírito. Eu sou uma humílima serva do Senhor, do amor dele, hoje e sempre. Então, fica na graça do Senhor, pois Ele é o teu porto seguro. Esse texto é dedicado a ti, mãe valorosa, que não te deixastes abater pela dor da perda de tua criança, e nem resvalaste nas trevas da revolta. Essas palavras são um refrigério para ti, em nome do Senhor. Aceite-as. Thank you.
Ok, amigos, essa linda música é a sexta faixa do CD Moonstone do duo Stairway, que é uma dupla de músicos ingleses que inclusive tocaram em várias bandas como Renaissance, Yardbirds e outras bandas do pop rock inglês. Mas eles têm um trabalho New Age muito bonito, paralelo. E esse CD é da década de 80. Moonstone, da banda Stairway, faixa número 6 que nós escutamos. Antes, Robert Laffont, Legrand Nitier, e na abertura do programa, Ian Anderson, de Vinites. Esse texto que eu li, gente, ele se chama Acalanto Espiritual, Quando o Céu Fala uma Mãe. Ele ainda está inédito, está faltando uma correção adequada. Eu vou postá-lo lá pelo site do IPPB, para o pessoal que recebe os textos por lá. É www.ippb.org.br, o telefone de contato nosso, 2063-5381. E essa mensagem, inclusive, a freira, ela me passou alguns detalhes particulares que eu não tinha como saber, porque eu conheço a mãe da menina que foi embora há pouquíssimo tempo. Ela me passou detalhes particulares para que eu pudesse dar uma prova para a moça de que tudo isso era real. E a mensagem foi bem recebida, e ela autorizou que eu lesse aqui a mensagem para todo mundo hoje, repassasse. Eu, obviamente, cortei detalhes particulares da menina, da mãe, para ninguém identificar, porque não é importante. O importante é ela receber a mensagem e que essa mensagem tenha um conteúdo que pode ajudar outras mães que perderam alguém, né, Jean? O Jean está ali também, ele, poxa, gostou da... E essa mensagem para as pessoas que eu mostrei, Jean, trouxe um sentimento muito legal, uma atmosfera muito boa. Por isso eu quis compartilhar essa mensagem aqui. E, na verdade, foi um compromisso que eu tive com essa freira de repassar o material, então... Cumpri a meta hoje, cumpri a missão. Aí no domingo que vem a gente retorna com a programação normal do programa, com a temática natural. Mas isso aqui faz parte também de uma viagem espiritual, sobre vida após a morte também. E essas mensagens aí ajudam bastante. E um último esclarecimento. Eu não dou consulta pessoal, nem recebo mensagem de parente desencarnado especificamente para alguém. O plano espiritual aparece e me passa. Tá? Como nesse caso, a freira apareceu, não fui eu que fui atrás. Então, não adianta me pedir mensagem particular. Eu entendo o sofrimento das pessoas, mas o meu trabalho é voltado para o público. Em geral, passar informações de cunho geral que melhore a consciência das pessoas. Então, não tenho como trabalhar individualmente. Eu mexo com 500 pessoas por semana, nas diversas atividades que eu faço. São 5 turmas já por semana, de terça a sábado, uma cada dia. Então, não é fácil. É, tá bom? Bom, gente, obrigado aí pela audiência de vocês. Obrigado aí, Jean, pelo apoio hoje aí no programa. Eu estou aqui com alguns amigos de Salvador hoje, o João e a Carla. Está aqui também a Elaine e o Márcio, aqui, meus amigos aqui de São Paulo. Vieram aqui comigo hoje ver o programa. E o programa, o Jean também está filmando, vai entrar depois lá no Facebook do Jean. Gente, obrigado aí. Boa tarde domingo para vocês. Tchau.